Fala galera, estou aqui com mais um vídeo para o canal. Dessa vez vamos estar fazendo armadilha de laço simples, utilizando como objeto para dar pressão no nosso laço uma serrinha. Como vocês viram aí no início do vídeo, eu estou utilizando uma serrinha para dar pressão no nosso laço. Essa serrinha que vai subir nosso laço quando o animal vir pegar a isca aqui dentro. Eu preguei aqui a serrinha em uma árvore, está aqui pregada a serrinha aqui, ó. É ela que está exercendo essa pressão no laço, entendeu? Estou utilizando como isca aqui um pedaço de manga. Observe que é a isca que mantém aí a nossa armadilha armada, porque é a isca que está em cima aqui dessa peça, e essa peça por sua vez está prendendo aqui o nosso gatilho, entendeu? Observe que é uma forma diferente de armar essa armadilha. É a primeira vez que eu estou ensinando essa forma de armar aqui no canal. Observe que está aqui nosso gatilho, passa por aqui. Aqui está uma pecinha que fica aqui nessa forquilha e passa para cá. Nosso gatilho fica embaixo dessa pecinha e essa pecinha está presa pela isca. Quando o animal vir puxar a isca aqui, vai subir nosso laço e o animal fica preso aqui ou pela cabeça ou pela pata. Daqui a pouco vou demonstrar como seria o desarme dessa armadilha. Mas primeiro é importante ressaltar que, se você é novo aqui no canal, se inscreva. E ative as notificações, porque você fica por dentro de novos vídeos que eu estarei postando de animais, armadilhas, dicas de sobrevivência, frutas, entre outros. E se você já é inscrito, deixa o like aí para contribuir para o canal. Vamos ajudar esse canal a crescer. Bom, vou falar um pouco das peças que eu utilizei na confecção dessa armadilha. Observe que estou utilizando uma serrinha, aquela serra que serra ferro, viu? Barbantes em simples. Duas forquilhas que eu finquei no chão invertidas, deu duas forquilhas, ó, pequenas, ó. Aqui tem uma, ali tem outra, e dois gravetinhos. Um é o nosso gatilho e o outro serve para prender o gatilho aqui juntamente com a nossa isca, que é uma manga. Mas aqui você pode colocar outra isca que for, aqui você pode colocar qualquer isca, desde que seja uma isca pesada aí, que mantenha essa peça no chão e garanta aí realmente a armação dessa armadilha, porque essa peça vai ficar aqui fixa na isca e segurar o nosso gatilho. Se for uma isca maneira, com certeza vai ser impossível você armar a armadilha, então tem que ser uma isca pesada. No caso aqui, eu utilizei aqui uma banda de uma manga. Agora vamos para o desarme dessa armadilha, como seria o desarme em uma situação real aí de sobrevivência na selva. Vamos lá. Bom pessoal, vamos fazer aqui a simulação de desarme. O animal vem aqui pegar essa isca aqui dentro, vai liberar essa peça aqui, que por sua vez libera nosso gatilho, subindo nosso laço com a pressão que esse barbante está recebendo de uma serrinha que tem aqui em cima, uma serrinha que eu peguei aqui nessa árvore aqui, ó. Então essa serrinha está exercendo uma pressão muito forte nesse barbante. Quando o animal puxar a isca aqui, vai subir o laço aí, ele ficar preso ou pela perna ou pela boca. Tem mais ou menos assim, ó. Então ele puxar aqui, ó, que acontece, ó. Aí o animal fica preso aqui, fica se batendo. É importante vir verificar essa armadilha várias vezes durante o dia, entendeu? Observe que eu coloquei a serrinha aqui muito baixa, aqui no tronco, para ter colocado mais alta. Quanto mais alta, mais nosso laço fecha rápido aí, entendeu? Você observe que a velocidade foi pouca, porque eu coloquei ela aqui muito baixa, entendeu? Mas eu indico que você coloque ela mais ou menos 80 centímetros aí de altura do distante do chão, porque é só assim o laço sobe mais rápido, entendeu? Bom pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações para você ficar por dentro aí de novos vídeos. Até o próximo vídeo, galera.